Esquerda pro Bidu. Já olhou pra área, Bidu bateu cruzado! Gol do Guarani! Bidu! Bebeu na entrada da área. Olhou, tava todo mundo marcado. Ele falou: quer saber? Eu tenho a perna esquerda calibrada. Eu bato bem de fora da área, tem um canto aberto ali, de repente dá jogo. E não é que... Gabriel, jogou no miolo, Silvinho, saiu! É o primeiro do CSA na Série B! Silvinho, gol! Do Azulão! Cruzamento do Gabriel, na medida, com a régua. Ele botou essa bola no pé do Silvinho.